Felipe Castilho, paz Deus, meus irmãos, voltamos, graças a Deus, tô, acho que 10 quilos mais magro, mas graças a Deus tudo bem, agora é recuperar, fazer dieta e medicação e comida, mas daqui a pouco a gente volta, né, tá bom? Toda parte anunciar, já é chegar.
criar um post dizendo que a gente ia fazer uma live, que eu queria fazer surpresa. Se você conseguir fazer aí na sua, nos seus stories, coloca aí que a gente está fazendo a live para mais irmãos poderem assistir e saber que eu voltei, que graças a Deus consegui chegar em casa. Tava tendo um surto de outras doenças dentro do hospital. E aí, como meus exames deram uma normalizada, então preferiram me mandar embora. Eu não tive resultados preliminares, né, da biópsias e setores de tantas doenças, mas estabilizou o quadro, consegui me alimentar bem, tiraram minha medicação, fizeram desmame e tiraram antibióticos e bastante coisa. Não tive dores consideráveis e conseguiram me estabilizar. Então, mandaram embora logo antes que eu pegasse alguma coisa dentro do hospital. Difícil, mas estamos aqui. Faz um stories aí no seu, na sua timeline, me marca, marca a vozinha, tá bom? Para mais irmãos ouvirem a live e essas boas novas, porque para mim, irmãos, é vida nova. Vida nova. Eu só queria que os irmãos colocassem se o áudio tá bom, se o som tá bom, se tá falhando, se tá travando. A gente está na cozinha aqui e o Wi-Fi é lá na sala, talvez dê alguma travada. Só pra gente saber como é que tá o áudio, tá bom? Então, só pra vocês saberem, eu cheguei, ganhei alta hoje, 1 hora da tarde. 1 hora da tarde foi a minha alta. O residencial Maria Luísa, irmã, Deus abençoe pelo áudio que ela me mandou. Foi uma injeção de ânimo, viu? Foi uma injeção de ânimo para mim fazer essa live. Eu não ia fazer, ainda tô cansado, tô com falta de ar ainda. Dor, assim, um desconforto, mas não podia ficar mais um dia, mais uma noite, mais um, meu Deus. E tá tendo ensaio aqui na nossa comum aqui em Navegantes, então a gente não, eu não posso ir, né? Eu tenho que me resguardar nesses dias, mas glória a Deus, Deus sabe todas as coisas. Irmã Elienay, paz Deus, irmã Elienay. Irmã Luísa Baroni lá da Itália, pace de Dio, fratella. Ah, meu Deus do céu. Sorella. É Sorella, é Sorella. fratello, hermano, irmão, e Sorella, irmã. A avó fala italiano melhor do que eu não falo nada. Meu Deus. E no 239, eis que a noite é passada. Orem por mim. Foi um presente de Deus voltar para casa. Eu vou continuar a medicação. Preciso ficar em repouso absoluto, mas estou aqui. Dizendo que Deus é bom. Sei que muita gente orou e estou muito feliz por isso. Tá bom? E a única coisa que eu sei fazer é louvar a Deus e eu não posso. Lá no hospital eu não dei um dia de sossego para as enfermeiras, imagina aqui em casa. Ah, meu Deus do céu.
350, eu vi que alguém pediu, eu não sei quem foi. Glória a Deus. É, eu já sabia. Eu saí do hospital já sabendo que logo eu vou viajar. Não sei pra onde, mas eu vou. Também, meus irmãos, e no 102, para agradecer aos muitos irmãos que mandaram mensagem, eu não consegui abrir nem 30% das mensagens que me mandaram. Eu não consegui, foi muito, tanto irmãos dizendo que estavam orando, irmãos agradecendo a Deus, querendo saber o que aconteceu em relação a que eu fiquei internado, e muita gente perguntando, e aí agora irmãos agradecendo a Deus que Deus ouviu a oração, e assim, então eu, aos poucos eu vou respondendo, eu vou abrir cada uma das mensagens e vou responder, tá bom, irmãos? Perdoa, não foi por falta de zelo mesmo, é porque realmente o hospital não funcionava a internet, Deus preparou que 2 dias, 2 quartas-feiras, a internet funcionou no milagre, na hora do culto, e eu consegui assistir inteiro os 2 cultos, na quarta-feira retrasada e a quarta-feira passada agora. Então é a obra de Deus. Os irmãos perdoam também, perceber que eu estou errando bastante nos hinos e com dificuldade para cantar, mas também tanta falta de ar, tanto tempo sem cantar, e meu Deus, é debilitante, né? Tá dentro do hospital. Então perdoem os erros, irmãos, porque a gente fica sem treino, sem tocar, chega uma hora que erra, então não levem em consideração os erros. Tô ofegante de falar. É 102 que eu falei? 102. Glória a Deus. Irmã Andrea, a irmã do Peru, a irmã Andrea, ela deve vir pra cá. Ela vem visitar. Tá bom o som, irmãos? Tá bom o som? Se tiver muito ecoado, vibrando alguma coisa. Achando que tá muito estranho o som. Eu ainda tô achando que tem alguma coisa errada lá. Sinto a voz.
irmã Isa, Guarnieri e família. Amém. Deus abençoe. De anunciar que muitas vezes o pastor conduz a ovelha pelo deserto e que na hora do perigo ele escondeu a ovelha dentro do deserto, talvez em alguma caverna, numa montanha, e aí a gente anuncia sabendo que o primeiro que come é quem está anunciando. Como passa o tempo, muitas vezes a gente começa a avaliar e analisar e percebe que chega também o nosso momento de passar no deserto, o nosso momento de passar prova, o nosso momento de dizer, meu Deus, aonde você está? Eu não estou te olhando, Senhor, não estou te enxergando. E quando nós nos damos por conta e vemos só um par de pegadas, na verdade é justa a hora que o pastor pega a ovelha no colo e carrega. É por isso que a gente olha para trás e só vê um par de pegadas e diz, meu Deus, mas eu tô sozinho dentro desse deserto caminhando. Na verdade você não tá nem colocando os pés no chão. É Deus que te tirou do chão. E aí a prova é tanta, a dor é tanta que você acha que é os teus pés. E na verdade é o pastor carregando você onde você estiver. E nós tivemos que passar por esse momento. E chegou para nós também a provação. Então, acabei de ouvir a palavra aqui, eu mandei no grupo pros irmãos ali. O irmão Luiz de Viçosa, eu acho, estava pregando o braço. Se Cristo passou as aflições e foi martirizado,
Será que nós não merecemos também passar as aflições de Cristo? Tem crente que reclama ainda: ah, Senhor, até quando a minha prova? Mas na verdade é pela prova que somos chamados por Cristo de bem-aventurados, né? Dentro desse deserto que eu chamei de hospital, na minha vida foi um hospital. Eu vi a misericórdia descer sobre mim ali. E na noite que eu pedi um sinal a Deus, se Deus estava na minha vida. Mesmo crendo, sabendo que Deus estava na minha vida e na minha boca, Deus me deu um grande sinal, porque já dava 13 dias que eu estava no hospital e eu falei: Senhor, aonde está o sinal que eu te pedi? Dois quartos além do meu apareceu uma senhora, e através de um anjo, de uma pessoa que estava no quarto comigo, hospitalizado, internado, teve um infarto. Um dos pacientes do quarto teve que trocar a fralda e exalar um cheiro muito grande, porque há muitos dias, 10 dias sem poder ir no banheiro, hospitalizado, deitado. Então a primeira vez que saiu, né, eu lembro que Deus usou de uma irmã para falar que toda pedra de tropeço em nossa vida ia ser tirada, e que as pedras rolariam e que nós seríamos libertos naquele dia, naquele quarto. Deus estava mandando a libertação e a palavra respingou. E também os cachorrinhos precisam das migalhas. Era essa a palavra. E respingou nele também. E voltou o intestino daquele homem funcionar, e voltou tudo funcionar. E através do mau cheiro, de tudo aquilo que saiu, que estava preso, através da palavra que Deus disse que ia rolar, ia tirar, ia desentupir, tirar tudo, saímos do quarto. E eu, pela primeira vez, saí do quarto, meu Deus. E aí saí andando, e através desse senhor, que também, ele tinha infartado, né, ele parou na porta de um quarto conversar com uma colega que jogava handebol. Imagina, senhor de 60 e poucos anos jogando handebol, melhor que eu, tá? E aí, com a companheira dos bailes da terceira idade, fui encontrar ela lá, que era acompanhante de uma que estava internada. Nem estava internada essa senhora, era amiga. Se encontraram por acaso no hospital. E aí, através desse senhor, Deus deu de conhecer esse anjo. Deus deu de falar alguma coisa para ela. E quando o senhor dava de falar alguma coisa, aí eu vi que aquela senhora do lado de lá da cama, naquele parto, 11 horas da noite isso, ela falou assim: irmão, você sente de fazer uma oração? Eu falei: glória a Deus, vamos fazer. Então eu vou cantar um hino antes, pode ser? 11 horas da noite no hospital, e eu com acesso no braço, com a medicação, duas medicações, eu tava com antibiótico e um ringer, que é para manter os isotônicos do organismo. Eu tava com dois soros pendurados. E nessa noite o irmão Wesley estava comigo lá, foi dormir comigo no hospital. E aí ele segurando os meus acessos. É por isso que às vezes, irmãos, a gente... sozinho a gente não consegue. Talvez você não tenha percebido, mas Deus colocou alguém do teu lado para te ajudar. E você muitas vezes não reconhece quem o Senhor colocou do teu lado para ajudar e suportar, carregar a tua cruz junto com você para andar, sofrer, chorar junto com você. Naquela noite estava o irmão Wesley carregando pedacinho da minha cruz, carregando os meus acessos, meus soros, minha medicação, enquanto eu estava perambulando no hospital, fazendo o meu tourzinho da madrugada, porque primeira vez que eu tinha saído do quarto. E aí, parando naquela porta, comecei a conversar com aquela mulher, e o senhor dava de contar toda a vida dela para ela, e dava de dar as respostas que ela buscou tanto outros deuses, na feitiçaria, nos ossos secos, no sangue de galinha, nas folhas, nos gravetos, nos bacios de barro, nos vasos, e tantas respostas que ela buscava nos guias e orixás. E hoje, naquela noite, naquele dia, o Senhor respondia por Jesus Cristo na boca de um simples servo. E aquela mulher com um olho desse tamanho dizendo: como? Eu nunca vi você, menino. Como que você está falando toda a minha vida? Aonde você me conhece? Da onde você me viu? Aonde você me encontrou, menino? Porque eu nunca contei essas coisas para ninguém. Você sabe por quê? Você nunca me contou. Mas o Deus que eu sirvo me contou. E o Deus que eu sirvo não precisa de folha, não precisa de galho, não precisa de vaso, não precisa comprar oferenda, não precisa de nada. Precisa de joelho no chão, precisa de coração contrito, precisa sentir as aflições do Mestre.
nas nossas veias, no nosso sangue, na nossa carne. É por isso, irmã, que você chora, é por isso, irmão, que você passa prova, é por isso que as provas vêm na nossa vida e nós não entendemos, mas é por isso, é o preço que o cristão, bem-aventurados que são chamados por passar as aflições de Cristo, porque esse é o preço. E muitas pessoas criticam quem fala de pagar preço. Pagamos sim, Cristo pagou o preço da nossa salvação na cruz, mas aqueles que são chamados para padecerem as aflições também pagam aqui as aflições do Mestre. E a Igreja Católica chama os mártires, e bem-aventurados os mártires que padecem por amor do seu nome. E eu glorifico a Deus que, mesmo não tendo merecimento, sendo fraco, um pecador consciente, ainda assim o Senhor achou graça de olhar para mim e dizer: sofre um pouquinho, porque dentro do hospital eu vou encontrar alguém que precisa, e que nunca na boca de alguém de terno numa igreja nunca iria alcançar, e jamais ia parar para ouvir um crente, jamais ia parar para ouvir uma mulher com a cabeça coberta com um véu, jamais ia parar para ouvir uma mulher, um homem no meio da rua. Mas dentro de um hospital, vendo que os orixás já não respondiam, vendo que os santos já não desciam, vendo que o espírito de adivinhação que tomava essa mulher não falava mais, mas teve que entrar o Espírito Santo para entrar na intimidade do coração de uma mulher abençoada materialmente, que tudo que toca vira ouro, tudo que prospera, dom da riqueza. Mas eu olhei para ela: sabe o que falta em você? Sentimento. Você tem tudo, né? Você acabou de me dizer que tem tudo, e Deus me mostra você vestida de ouro, de berço de ouro. Mas sabe o que falta em você? O amor, o teu coração, o sentimento. Aquilo que o teu coração não entende, aquilo que a tua alma precisa, aquilo que o teu coração não consegue sentir, o vazio que você não consegue preencher com os teus orixás, e nem com ouro e a prata que Deus te deu o dom da riqueza. E a quantos gostariam de ter esse dom? E você está derramando, derramando, até falando aqui, a gente consegue olhar para você e ver a riqueza, mas te falta a completude de Cristo na tua vida. E hoje, mulher, o Senhor veio falar com a tua alma, e Deus deu de anunciar a graça de Jesus Cristo, que é o favor imerecido, não uma denominação, mas a doutrina santa que Ele deixou, santo mandamento. Homem e mulher, se você se considera profeta ou espiritual, reconheça que o que você escreve através das minhas cartas são mandamentos do Senhor. Então, mulher, siga os mandamentos do Senhor, obedeça, desça as águas do batismo, obedeça as águas do batismo, obedeça as águas do batismo. Estou à porta e bato, quero fazer morada. Se você permitir, eu vou entrar dentro do teu lado, por não aceitar a vontade de Deus. Rei da glória, Deus eterno, aleluia. Ficou mudo, irmãos? É a bateria do celular, eu acho. Deus eterno, como tá o áudio, irmãos? Grande. Grande é o teu nome, Senhor.
trocar o carregador aqui e vai ficar salvo, tá bom? Os irmãos já voltam aí, já vai dar a conexão. Essa parte tá encerrada porque tá travando, eu percebi. Tá bom? Já volto. Paz Deus.